sobra. Se eu fecho com uma criança, só com medo por insegurança. Nada disso, nada importa. Caça não é solução, é que direção. Tu sabes em que eu me sou como vai. Direção, solução pra mal. Direção, direção, solução sim. Direção, solução pra mim. Direção, solução sim. Direção, solução pra mim. Direção. Parece uma festa. Certeza, você só quem nos resta. Mas esquece, penso que ela é toda. Certeza, olhos, isso é o que nos sobra. Fica frágil, sendo uma criança. Só por medo, por insegurança. Fica feio, mal acompanhado. Direção, solução sim. Direção, solução.
amor desse. Eu sou carioca, não sou português. Eu sou do Brasil, eu não sou do Brasil. É uma pátria que pariu. Eu não tô nem aí. Eu não tô nem aqui. Eu não tô nem aí. Eu não tô nem aqui. Não sou brasileiro. Não sou estrangeiro. Não sou brasileiro. Não sou estrangeiro. Não sou de nenhum lugar. Sou de lugar nenhum. Sou de lugar nenhum. Sou japonês. Eu sou carioca, eu sou português. Eu sou de Brasília, eu sou do Brasil. É uma banda de Paris. Quem quer?
dizer pra vocês que estou muito feliz nessa noite com os meus velhos e queridos amigos, companheiros de uma vida. Queria falar pra vocês também que eu sou muito feliz porque passei um momento difícil. Fiz uma cirurgia muito grande na garganta. Tirei um tumor. E hoje eu estou aqui curado, me divertindo, falando. E ainda vou cantar pra vocês. Oh,
capitalismo selvagem. Thank you.
sentir estado violência. Deixe-me em paz. Compartilhando essa emoção toda.
especialmente aqui em São Paulo, que foi onde tudo isso começou. A gente continua com sede. Comida é pasto. Você tem de quê? Você tem fome de quê? A gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. A gente não quer só comida, a gente quer saída para qualquer bar. É. E você? A gente não quer só comida, a gente quer bebida, diversão, balada. A gente não quer só comida, a gente quer a vida como a vida quer. Bebida é água, comida é pasto. Você sente o quê? Você come de quê? A gente não quer só comer, a gente quer comer, quer fazer amor. A gente não quer só comer, a gente quer fazer para dor. A gente não quer só dinheiro, a gente quer dinheiro e felicidade. A gente não quer só dinheiro, a gente quer dinheiro e felicidade. Bebida é água, bebida é pasto. Você sente o quê? Você come o quê? A gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. A gente não quer só comida, a gente quer saída para qualquer parte. A gente não quer só comida, a gente quer bebida, diversão, balada. A gente não quer só comida, a gente quer a vida como a vida quer. A gente não quer só comer, a gente quer comer. A gente não quer só comer, a gente quer fazer amor. A gente não quer só dinheiro, a gente quer dinheiro e felicidade. A gente não quer só dinheiro, a gente quer
isso estamos aqui, para reiterar o que sempre dissemos.
sempre nas músicas que faço. Mas eu canto, eu não tenho certeza, mas eu acho. Eu não sei o que falar, mas eu falo. Ninguém sabe nada, ninguém sabe nada, ninguém sabe nada, ninguém sabe nada. Laranja, não bebia álcool. Eu não sei como é que ele entrou na banda. Aprendi álcool.
Oscarito. Um brinde à seleção de Canarinho. Um brinde aos oito batutas. Um brinde ao teatro de revista. Um brinde ao Ribelino. Um brinde a Juscelino Kubitschek. Um brinde ao Rabo de Peixe e ao DKB. Um brinde a Mazarok. Bem, a gente vai tocar uma outra música do nosso LP. Vocês conhecem o nosso primeiro LP? Acho que a gente se influencia, entendeu? No palco também, a postura do palco, a movimentação. Acho que a gente está sempre fazendo a coisa junto. A gente não tem tido tempo de ficar separado. Só acho que a gente ficaria. Posso falar também então uma coisa? A música traz exatamente, peraí, posso falar? A música traz exatamente a impossibilidade de você interagir com as coisas. São aí, são aí. São aí os que nascem. As coisas são as que você acha aí, claro. Não é impossibilidade, é a vontade de expressar o acaso vai me proteger. Canções no formato acústico, que é algo que marcou muito a nossa trajetória. Para começar, eu queria pedir que a gente diminuísse as luzes aqui e que vocês acendessem os seus celulares com calma. Acender outra coisa só para ver. E me ajudasse a cantar, que com certeza vai ficar muito, muito mais bonito. Spoilers.
dia não, que a alegria e a tristeza que vier e sai do chão. O acaso vai me proteger enquanto eu nasço distraído. O acaso vai me proteger. Vai me proteger enquanto eu andar distraído. O acaso vai me proteger enquanto eu andar. Eu queria ver se a gente consegue fazer uma única coisa hoje à noite aqui em São Paulo, todo mundo junto, mas que não fique uma alma de fora. Vocês estão aqui na frente, ali do lado, aí em cima, tá me ouvindo? São Paulo, joga as mãos pro alto assim. E segura na palma da mão, bem forte pra mim, sem acelerar. Com alma, vem comigo. Vai. Tá muito lindo isso. Vamos cantar. Lá caso vai. O acaso vai. Mais uma vez. O acaso vai me proteger enquanto eu andar distraído. O acaso vai me proteger enquanto eu.
para vocês, Alice Frommer. Boa noite, São Paulo! Muito boa noite! Filha do Marcelo. Eu acho que todos nós sentimos a falta dele aqui em cima do palco com a gente. Mas nessa noite a gente quer celebrar a presença dele nas nossas vidas, através da presença da Alice, que vai cantar uma música dele para vocês junto com a gente. Obrigada, gente. É muito especial estar aqui hoje com esses oito caras fenomenais cantando para vocês. Obrigada. Vamos fazer mais uma? O que vocês acham, gente? Mais uma?
cena que eu discuti que ninguém ouvia ele. Eu não encho mais a casa de alegria. Os anos passaram enquanto eu dormia. E quem eu queria bem me esquecia. Será que eu falei que ninguém ouvia? Será que eu descobri que ninguém esquecia? Eu não tenho mais a cara que eu tinha. Eu sinto mais a cara que eu tinha. Quando eu me toquei, achei tão estranho. A minha barba estava desse tamanho. Será que eu falei que ninguém dizia? Será que eu senti que ninguém ouvia? Eu não ouvia nada. Encerrar esse momento acústico aqui, a gente queria fazer uma modesta homenagem a uma das maiores artistas brasileiras de todos os tempos, de todos os tempos, Rita Lee Jones, Santa Rita de Samba, meu amigo! Ah, não é tanta coisa não. Ajuda a gente a cantar aqui. Quanto tempo é?
alegria sem palavras estar aqui hoje. Eu quero apresentar um cara muito especial que está tocando aqui com a gente hoje, o Liminha. Um músico que já fez parte dos Mutantes, essa grande banda brasileira. Foi um grande e é um grande produtor do rock brasileiro desde os anos 80. Produziu as gravações, a maior parte dessas músicas que a gente está tocando. Uma salva de palmas também, principalmente. Ele está aqui reproduzindo e tocando as guitarras e os violões em Marcelo Flores. Parabéns, Liminha. Nesse encontro, tocar nesse lugar aqui, pra mim é muito especial. Os Mutantes ensaiavam aqui do lado, Pompeia, berço do rock de São Paulo. Obrigado. Aê, tô bom? Família E!
saber do que pode dar certo. Carlos!
É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. Meu coral! Toda pedra no caminho você pode retirar. Uma flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se um bem e o mal existem, você pode esconder. Diz pra mim! Saber viver, saber viver.
porradaria. Quanto da porrada? Flores! We'll be right back.
filho sem cuidar. Vê se me entende, pelo menos, sabes me aturar. Ok! Família, fala pra mar. Vamos fazer alguma coisa, mas eu não posso mandar. Thank you.
da associação. Só se faz tomando da cadeira de direito. Nossa Senhora da Confederação, porra! Para quem precisa de polícia, de trouxer.
Carlos. Parabéns. É o seguinte, nós estamos igualzinho a vocês. Tanto tempo depois, para mim é uma emoção imensa poder apresentar todos ao mesmo tempo agora. No baixo, Nando Reis! Aqui nos teclados, Sérgio Brito! Pensa que esse sangue feito de uma nota só. Ora, e aqui o bicho escroto que vos fala.
amigos, parentes, riqueza são diferentes. Ninguém sabe usar a estrela. Zero, zero, qualquer campo. Todos sabem usar os dentes. Riqueza são diferentes. Zero, zero, outro, qualquer campo. A morte não causa mais espanto. Miséria, miséria, qualquer mundo. Riquezas são diferentes. Miséria, miséria, qualquer mundo. Doentes, amigos, carentes. Riquezas são diferentes. Só não causa mais espanto. Miséria, miséria, qualquer mundo. Cães, raças, gatas, crianças. Riquezas são diferentes. A morte não causa mais espanto. Sol não causa mais espanto. A morte não causa mais espanto. Sol não causa mais espanto. Miséria, miséria, qualquer canto. Cães, raças, crianças. Riquezas e diferenças. Vem, São Paulo! We'll be right back.
São Paulo! A gente está em casa, então a gente pode contar essas histórias. Essa música, essa próxima música, a gente só tinha ela. Era um grande primeiro sucesso. Então a gente saiu de São Paulo, foi pro Brasil, e aí a gente tocava essa música na abertura, no meio, para não cair o astral, a gente tocava de novo. E aí, para terminar, lá em cima o show, a gente vai fazer como vai fazer agora. Charles Devan! Yeah.
Obrigado.